Tem algumas semanas que eu fiz um vídeo comentando sobre o filme Homem-Aranha 4, que está sendo feito por fãs e continua a trilogia dirigida por Sam Raimi. E obviamente a High Mountain Studios, que é o estúdio amador que está produzindo essa belezura, já soltou algumas novidades. Eles têm um perfil no Instagram chamado Spider-Man 4 Fan Film e o link tá na descrição. Depois você dá uma olhada nas imagens e nos vídeos pra ver que da hora. Já tem trilha sonora, elenco, um monte de coisa, mas tudo isso eu falo no vídeo passado, então assiste ele primeiro. É o primeiro link aí na descrição ou então no card aqui em cima. Depois você volta pra esse daqui porque tem muita coisa. E se você gosta da trilogia do Homem-Aranha, se inscreve no canal e deixa as notificações ativas, porque esse projeto vai dar o que falar. E pode apostar que eu vou trazer tudo sobre isso aqui. Primeiramente, saiu a sinopse oficial, então eu vou ler aqui pra vocês. 2 anos após os eventos de Homem-Aranha 3, a vida de Peter Parker segue em frente. E ele consegue um emprego como assistente de laboratório para Adrian Toomes, nas indústrias Fisk. E o mundo também muda em seu redor. Parece que todo dia um novo adversário aparece para desafiar o Homem-Aranha e causar destruição em Nova York. Mas não até a misteriosa ladra Gata Negra surgir e o Homem-Aranha descobrir que Fisk também pode ter uma perigosa vida dupla. O Homem-Aranha inicia uma cruzada para derrubar o Império de Fisk, mas como em todas as cruzadas, há graves consequências. Curioso, né? Deu pra perceber onde o Abutre vai ser inserido. E ele vai ser chefe do Peter. Talvez numa relação parecida com o Peter e o Dr. Octavius no jogo de PlayStation 4. Você começou sem mim. A diretora do conselho vai chegar logo. Tudo bem, Parker. Eu inventei o equipamento. Consigo me virar. Inclusive, soltaram mais imagens e até um vídeo de CGI com o capacete do Abutre. Eu particularmente achei o visual bem legal, muito melhor que o de Homecoming, por exemplo. Eu só quero saber se eles vão de fato conseguir fazer o que eles desenharam, mas... O importante é que tá legal e dá uma olhada aí pra você ter sua própria opinião. A Gata Negra aparentemente vai acabar cruzando o caminho do Aranha e juntos eles devem tentar derrubar o Fisk. Eu imagino que eles vão colocar alguma motivação pra Felicia Hardy, como acontece nos desenhos, que é ela tentando libertar o pai da prisão ou então seguir os caminhos dele. Pra quem não sabe, o pai da Felicia também era um criminoso, meio gatuno. E não confunda com o Gatuno, que também é um dos vilões da Marvel. Ele só era um bandido... O nome dele em inglês é Cat Burglar. Eu não lembro como que ficou na tradução dos quadrinhos, né? Mas é meio que o ladrão gatuno. Enfim, que bagunça. Mas ainda sobre a Gata Negra, no filme da High Mountain Studios, eles já mostraram a máscara que ela vai usar. Claro que é algo bem simples, mas é bem bonito. E a moça que vai interpretar a Felicia é cosplayer, já tem algum tempo. Eu espero que o traje fique bem legal, que a roupa dela fique bem legal. Detalhe, eles também disseram que o uniforme da Gata Negra vai ser algo único e exclusivo para o filme. A sinopse também fala sobre Wilson Fisk, é claro, e na minha concepção parece que vai ser o grande vilão da história. Eu acho que é do Fisk que vai sair todos os vilões do filme. E por falar neles, eu acho estranho o fato de só terem sido mencionados Adrian Toomes, o Abutre, o Rei do Crime e a Gata Negra, que nem vai ser a vilã de verdade. Ainda tem o Mistério, que foi anunciado, e até tem uma imagem, que é essa que vocês estão vendo. O Lagarto também vai aparecer, eu não sei como ele vai se encaixar, mas ele vai aparecer.
e o Alistair Smythe, que deve ficar ajudando o Wilson Fisk, assim como na animação dos anos 90, onde eles eram bem unidos e arquitetavam a maioria dos planos malignos. Esse é o Prometheus X, simplesmente o combustível nuclear mais potente do mundo. Alguns vídeos antigos mostravam um CGI bem fraquinho porque eles estavam começando, mas agora se liga aí que eles conseguiram um modelo em 3D do Aranha da trilogia diretamente do jogo de PlayStation 4, que tem a roupa, uniforme pra gente jogar. Enfim, com o modelo em 3D já bem feito, bem trabalhado, eles simplesmente adicionaram no projeto deles e agora vai sair tudo melhor. Presta atenção nessa evolução. Dá uma olhada em alguns testes com o modelo em 3D oficial, o primeiro. Agora se liga no CGI, ainda em fase de teste, mas com o modelo que eles pegaram do jogo. A evolução foi gigantesca, né? Esse pessoal aí pode fazer uma coisa fantástica pra gente, pra nós fãs do Homem-Aranha. E aliás, essa garota aqui, ela vai ser a Mary Jane. E esse é um dos diretores e roteiristas que é o cara que vai interpretar o Peter Parker. O nome dele é Bryn Jones. E... sei lá, eu espero que ele comece a malhar, né? Pra ficar mais fortinho. Ele vai ser o Homem-Aranha, né? Mas vamos ver como que vai ser esse fanfilme. Algumas pessoas comentaram no último vídeo perguntando se eu vou dublar o filme aqui no canal. E isso obviamente depende deles, depende da High Mountain Studios. Se eles permitirem que eu faça a versão brasileira... claro que eu vou fazer com enorme prazer. Então se você quiser que a gente aqui do canal faça a versão dublada dos trailers ou de qualquer coisa que sair, manda mensagem pro perfil deles no Instagram, sei lá. Quem sabe eles não topam, né? De todo jeito deve ser bom pro projeto, pra divulgação dele aqui no Brasil. E se você tiver Instagram, segue o canal lá, @supremospyre, pra ficar por dentro das novidades e acompanhar algumas das coisas que eu faço, tipo desenho ou também o meu projeto do Homem-Aranha, que é live action e eu ainda tô segurando um pouco, mas vai aparecer no canal, não vai demorar muito não. E se você me segue lá, já deve saber do que eu tô falando. Um forte abraço, deixa o like aí no vídeo e manda pros seus amigos. Até mais, fui!